Cafezinho pretinho para continuar o nosso modo história. Tá mais lento que uma tartaruga ou tartaruga. 40 segundos, 42, 43, 44. Nada. Meu Deus. E vai começar ou não vai começar? Depois eu vou ter que cortar o vídeo ali, né? Olha essa demora pra isso aí pra carregar. Meu Deus, aê! Enquanto o homem faz planos, Deus ri. A pequena cidade onde faríamos a emboscada para o trem tinha uma forte presença de inimigos. Então, teríamos que primeiro lidar com aquelas tropas antes de armar os explosivos. Pô, mano, olha só. Aquela tropa é um monte, ali tem um maluco ali, ó. Tá. Ah, tem mais? Vai ser punk? Arca! Que lá não marcou? O outro lá atrás do muro marcou? Tô louco então. Tá, tem muita gente aqui, cara. Essa é a verdade. Ali tem 3 cuecas. Tá, a primeira coisa que eu vou ter que fazer é eliminar aquele maluco lá em cima lá, né? Aquela criatura ali. Aquele ali é o que vê tudo. E tudo ouve, né? Se vocês separar, vocês estão fuzilados comigo. Ah, aqui, vamos gritar, vamos cantar, o quê? Deixa eu ver o que eu tenho de secundária, tá? Tem 2 armas boas. Só que não tem nada de munição, né, mano? E tu aí, ó. Tchau. Toma, palhaço. Oh, cara, tem um sniper. Deixa eu ver quantas munição ele tem. Tá, mas olha só. 5 munição só? Não, prefiro ficar com a minha. Porque até porque eu tenho essa aqui, né? Essa aqui é igual. E eu tenho 20 munição. Que beleza. Tá, eu vi um maluco lá que eu não consegui marcar. Cadê o maluco? Ah lá. Tem mais um lá. Tem mais um lá. Ali tem 2. Ali em cima não tem ninguém. Mano, vai ser complicado. Aqui tem 2 malucos. Lá tem um. Putz, vai ser fumeta, cara, pegar esses carros aí. Tá. Deixa eu ver uma coisa. Pra cá não tem ninguém, né? Não. Tá. Ali tá todo mundo marcado. Eu não vi aonde que eu não tinha conseguido marcar um cara. Acho que foi ali. Tá. Vamos fazer o seguinte, bicho. Aqueles 3 foram pra lá, tá? Não sei se essa arma tem silenciador ou não.
Talvez eu Ao mexendo enfrentarmos oposição blindada, frequentemente usávamos Não, as não armas tem dos próprios silenciador. otomanos contra eles. Granadas é? antitanque, Sério? armas de artilharia, qualquer coisa que fosse Tá útil. olhando pra lá? Tá. E tu? Tá olhando pra cá. Tá, então é complicou. Ah, vamos ver. O que a gente faz aqui? Meu, vai ser bem complicadinho, né? Não vem ninguém pra cá, né? Não. Tá, vamos tentar, né? Vamos dar uma de louco aqui. Kim var orada? Hop! İyi misin? Oi, tudo bom? Tá, deixa os carros aí. Deixa os carros aí, mano. Por enquanto tá dando certo. Vamos deixar os carros por último. Ou por último. Não tem lanterna, mano? Espero que eu não tenha deixado ninguém pra trás aí sem marcar. Bom, o principal foi aquele maluco lá em cima, né? Pra não nos ver. Ali tem um. Tá. Tem dois ali, já vi que tem dois. Lá é o cavalo. O cavalo tá sempre me enrolando, aquele cavalo nojento. Não, não é. Pensei que era outro. Pensei que era outro maluco. Pô, vou dar um de louco, meu. Vai lá. Vai lá que eu cuido do teu parceiro aí. İyiyim. Biraz istirahat etmem lazım. Isso. Tá bem quietinha, mano. Levanta, guria. Isso. Só pra se acocar, não é pra... Vem cá, ligeiro. Ligeiro. İyi misin? Hop! Sen! Tínhamos que São lidar muito com as cegos. tropas que ocupavam o vilarejo São muito antes de cegos. seguirmos com o plano de destruir o trem. Puta, tinha um ali, eu não vi, cara. Como que eu não vi aquele maluco ali, mano? Ali. Ceguinho. Oh. Ah! Teslim olursan sana kimse dokunmayacak. Ai. Ninguém viu. Gebereceksin. Bak aboneyle. Teslim ol. Ninguém viu nada. Vai te catar. Faydan olsun. Teslim olursan yaşarsın. Vai ver na caixa. Olursan sana kimse dokunmayacak. Ih, já estão desconfiados. Tá, deixa eu me esconder. Deixa eu me esconder pra esses malucos não me ver.
Tem mais gente aqui, não? Pô, tem muita gente aqui, mano. Eles estão desconfiadão, hein? Tá. O que é isso aqui? Um fogão? Fogãozinho, cara. Fogãozinho a lenha. Ah, os caras estão tudo Teslim olursan desconfiados. sana kimse dokunmayacak. Teslim olursan söz işkence etmeyeceğim sana. Tá, aquele ali já esqueceu. Não. Kendine bir faydan olsun. Gördüğünüz yerde Teslim vurun. olursan yaşarsın. Arkamı kolla kardeşim. Bak seni ne kadar çok arar. Ah, os caras estão vindo pra cá, sério? Bozuluyor. Teslim olursan söz işkence etmeyeceğim sana. Aha, o da ne çıktı lan? Unutma. Bundan göze çok bakar. Çık dışarı. Lan olur. Bak şimdi çıkarsan canını yakmayacağım. Kendine bir faydan olsun. Teslim olursan yaşarsın. Puta merda, aqui. Burada bir altlar oluyor ya. Vai, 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 vai ali. Isso, queridão, aí. Ó, oi. Tínhamos que Toma. lidar com as tropas que ocupavam o vilarejo antes de seguirmos com o plano de destruir o trem. Ah, agora vai ser aquele maluco lá, né? Kolayda dursun. Görürseniz derhal Ah, os caras estão tri desconfiados, meu. Só que o cara vai pra um lado e eles vão tudo pra aquele lado, né? É ridículo isso. O bichão na área aí, né? Pistolü seni. Teslim ol. Silahlarınız kolayda dursun. Gördüğün lahzada vur. Amına koyacağım ama yine mi? Tekrar gayetten seslenmiş. Não vem ninguém aqui, né? Não. Ah, é que vai vir dois aqui. Vallahi billahi bir şey işittim. Ne? Bem quietinho aí, meu. Sinto muito. Neyse birader. Çıkılan zarar gelmeyecek. Tá, quantos faltam? Não falta muito não, hein? Os malucos estão tudo me procurando. Teslim ol. Carro feio, cara. Akabinde gidek. Teslim ol. Tá, o próximo vai ser aquele maluco ali. Saklanarak nereye kadar? É, tu mesmo. Meu, que tensão, cara. Que tensão. Isso. Veio pela portinha, tomou. É ali mesmo. Kabul eyle. Teslim ol.
Puta, o cara ouve. Parece que ouve os passos dos dois lados. Vai, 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 vai. Isso, vai. Olha a parede aí, ó. Isso, queridão. Que delícia. Tá, lá tem 2. E aqui tem quantos? Ali parece que tem um só. Então é aquela ali a próxima vítima. Aquela ali vai ser a próxima vítima. Bak şimdi çıkarsan canını yakmayacağım. Só não pode vir os dois pra cá, né? Puta, 3. Aí cagou, né? Vai pra lá, meu. Hadi lan piston seni. Teslim ol. Puta merda. Burada olduğunu biliyorum. Teslim olursan Tínhamos que sana lidar com as iyi tropas muamele que ocupavam o vilarejo antes de seguirmos com o plano de destruir o trem. Gebereceksin işte. Kabul eyle. Ui, quase. Quase, maluco. É lá, é lá. Kahpe çocuğu. Vai, vai, vai. Isso! Delícia! Ah! Hop. Sen. Oradaki. Vai, vai ali, vai ali. Isso, vai ali. Mano, que tensão, cara. Takviye ile kardeşim. Toma, toma, palhaço. Toma, tem mais alguém? Tá, deixa eu ver o que tem de munição aqui, de arma. Cara, o que eu quero com a pá, mano? Abre a caixa, palhaço. O que é isso? Não, baioneta. Quero com baioneta. Aqui tem granada aqui. Tá. E aqui o que tem? A sniper, tá. A sniper eu não vou precisar. E aqui o que tem? O que é isso? O que é isso? Ah! Tá, esse está deitado, tá. Certo. Eu acho que eu eliminei todo mundo, né? Eu acho. Eu acho que eu eliminei todo mundo, cara. Não quero te mentir. Ou ainda tem um maluco lá. Ainda tem um ali? Tem. Tem um maluco ali ainda, cara. Tem um maluco lá, cara.
Tá vivo ainda. Tem um maluco ali ainda, cara. Sério? Coitado. Ficou pra semente. Ô! Sua arma aí é igual a minha? Ou não? Mano, esse é pesadão, hein? Será que eu vou conseguir dar o golpe nele? Era o pesadão, meu. Tá, e a arma dele some, né? Que bonito. Ah, que ridículo. Enfiou no fiofó. Hã? Palhaçada. Eu queria aquela arma ali, cara. Tá, vamos explodir aquela porcaria daquele caminhão lá. Ah, vamos testar essa arma aqui, cara. Que arma é essa aqui? Vamos ver que arma é essa. É boa pra cacete, meu. Ah, que loucura. Ah! Que loucura! Mais um lá. Ah, como é que eu não achei essa arma aqui no começo do jogo, cara? Aí só que loucura. Ah, é. Que não tem mais munição. Tá bom, então vamos com essa aqui mesmo. Depois que Zara tivesse pacificado a cidade, poderíamos montar a armadilha para Já? o trem que viria. Já? Pô, agora vem a parte dura, meu.